Boa tarde, rapaziada, tudo bom? Deixa eu falar com vocês. Vocês que estão com problema de barulho na coluna da Renegade, certo? Desse lado aqui, ó, principalmente do lado do motorista, entendeu? É um barulho meio que infernal. E aí, eu vi no YouTube o cara desmontando isso aqui. Apesar que é fácil desmontar, eu já desmontei, né? Tem vídeo também desmontando aí no YouTube, mas eu não vou entrar em detalhes. O barulho, na verdade, é isso aqui, ó. Que vem aqui, ó. Né? Assim. Essa peça aqui, ela tem uma folga. Uma folga grande. O que eu fiz aqui? O cara do YouTube me deu uma ideia. Ele fez com um negócio de material de marcenaria, eu não sei o nome. Eu não tenho. Então, como hoje é domingo, eu fiz com o que eu tenho aqui em casa. Certo? Então aqui, ó, nesses detalhes aqui, ó, eu coloquei umas espumas. Cada negocinho desse aqui, por exemplo, é onde o pino segura, que é o regulador do cinto. Certo? Então isso aqui bate também. E também tem uma folga aqui nesse negócio. O que eu fiz? Coloquei um enforca-gato aqui, ó. Certo? Tem um parafuso aqui. Você tira. Joga isso aqui pra cima. Vai sair. Prende o enforca-gato. Certo? E ele fica preso. Olha, ó. O limitador ele funciona também. Coloquei as esponjinhas em cada pino. Isso aqui é uma dupla face. Também coloquei para não ficar saindo. Tá bem justo. Eu já tinha feito o outro lado, deu certo. E agora eu tô finalizando o lado do motorista. Acredito que isso aqui é defeito de tempo mesmo. Vai folgando com o tempo. Então para quem tem Renegade, Toro e Compass, que é a mesma estrutura da Smallwood, né? A mesma plataforma. Acredito que vai funcionar, tá? Isso aqui é fácil de tirar, né? Não tem muito segredo. Um parafuso aqui. Já tira essa capa toda. Tem um acesso aqui. Também coloquei uma espuma aqui, ó. Não sei se vai conseguir focar aqui. Deixa eu ver. Não tô conseguindo focar. Mas acho que dá pra entender aí, né? Aí tem um parafuso aqui. E outro parafuso ali embaixo. Coloca de volta e é só ir reapertando. Beleza, rapaziada? Valeu!